Atrasado, atrasado. Então já vem gravando a chamada. É onde que eu posso ficar? Lá? É onde você quiser ficar. Vamos mudar, posso mudar? pode. Pode mudar. Vamos mudar de celular. Ah, vocês têm tudo pra fazer aqui, mas... Isso, então vamos lá, 3, 2, 1, gravando. Hi everyone, I'm very happy here. It's great to be here now. Ok, em português. Gente, Dance Brasil pra vocês com um K-pop incrível. Muito som de carro, muita badalação, muita gente passando. Mas nós fizemos com muito carinho pra vocês. Então curte, comenta, compartilha, que a gente deu o nosso nome nessa canção. Ah, e detalhe, nós somos do Dance Brasil! Não sabe mais fazer. Tá desacostumado, né? Tipo, vai ser. Hurricane, DJ, 퍼진 우산 잔소리 군의 최후라 우리 좀 풀어 너무 푸른 어서 돌아가시오 여긴 나무랄 데가 없네 납작해질 리 없는 콧대 콧대와 함께 세운 집대 훨씬 더 웅장하게 되는 경적 소리 Sorry. 이거저거 귀찮아서 도리도리 말이 너무 많아 자꾸 나서지 좀 말아 Why you mad? Why you sad? Why you tick tick tick? I don't bend you Already girl이 멋있는 척들이 양진 Backer 조차도 따라오지 못해 여기는 팬들 들어봐 질투가 전부 한쪽으로 지워놓고 버려 Here they come 악당물이 뜨거운 비가 돌아 온몸에 던져 소문나 소리꾼들이 왔어요 원래 삐딱해 소리는 일단 백 맘에